bem-vindos ao último aniversário do Davi! Quem tá no toque é ele, DJ Nescau. De um lado nós temos Flamengo. E do outro nós temos Vasco da Gama. Quem será que vai ganhar esta disputa? E o jogador Felipe se prepara pra cobrança. E a goleira está preparada para fazer essa defesa. Felipe partiu, bateu. Defendeu a goleira. Dá um beijinho na bola, agradece a Deus. E agora ela que vai pra cobrança. Ela toma pouca distância, partiu, bateu. Defendeu. Não acredito. Olha quem tá vindo lá. O maior artilheiro de todos os tempos. Ah, não. E agora é ele que prepara pra cobrança. O camisa 11, o craque Cruz Maltino Davi. Partiu, bateu, golaço! Vasco! Vasco! Vamos! É, tá todo felizinho, né? O melhor é sempre o último. Não, então não é ainda o melhor. Galera, como vocês podem ver, estamos em um outro lugar. Esse aniversário a gente não vai fazer lá no apartamento, porque tá muito quente, gente. Aí nós decidimos fazer aqui mesmo, onde os bisavós do Davi moram. Olha isso, o céu limpinho, nenhuma nuvem. Tá calor demais. Aqui a gente trabalha assim, ó, bota flamenguista pra pendurar a bandeira do Vasco. Vai, sobe aí. Não faz por um filho. Vai. Ou melhor, por um marido. É. Ah, bora, que dá pra não cair aí, hein? Não pode. É, porque é perigoso, vai, né? Ainda mais segurando a bandeira. Nossa, do Vasco. Não entendi a graça. Não entendi a piada. É perigoso. Não entendi. Vai, bora. Olha só que coisa maravilhosa. Não é você, não, é a bandeira, mano. Gente, esse pai está se achando, porque em nenhum aniversário teve o que nesse vai ter. Olha só. Olha isso, gente. Pra decoração. Meu filho é campeão. Esse daqui eu amei. Potinho, potinho de biscoito. Potinho de bola. Cara, ai, tem isso mesmo. Troféu, mini troféu, cara. Vascão. Além dessas coisinhas aqui, né? Porque era pra ser o tema de futebol, mas o pai obrigou. Futebol? O Vasco é time de quê? Ué, mas futebol? Podia ser Flamengo, então. Que Flamengo? Caramba, para de falar palavrão no vídeo. O bolo desse mês. Quem tá no toque é ele, DJ Nescau. Chegamos e já tá todo mundo aí, meu Deus. Olha isso, Brasil, gostei, amiga. Gostei. Olha meus irmãos, cara, muito lindos. Sempre do melhor lado. Tem algum problema aqui, não tem, não? O que, amigo? Tem mais flamenguista do que vascaíno, aí o tema é do Vasco. Vovó Cris veio uniformizada, hein, mãe? Gostei! Cadê o pai dessa criança? Ah, já tá aqui preparando o lanche dos convidados. O que que temos hoje, amor? Cachorro quente e salgadinho. O cachorro quente foi feito pelo melhor, gente. Olha só. Oh. Felipe, me dá. Bora. Me dá. Minha cara, pode falar, né? Galera, e além de ser minha cara, tá do meu tamanho. Olha isso. E a minha magreza. Tá tudo igual. Impressionante. Temos um DJ aqui hoje. Só vai dar três palavrinhas, galera. Viu? Jesus, pra me deixar limpinho, quer lavar meu coração.
Não. Deus. Não pode. Não tem. É, filho. Vascão, filho. Ei. E atrás também colocamos o número 11, gente. Porque ele tá fazendo 11 meses e o aniversário dele é dia 11. É, filho. E no primeiro mês dele, como profissional do Vasco, ele vai fazer 11 gols. Que isso, Felipe? Meu Deus, amém. É, filho. Vascão, filho. Até blusa autografada do Vasco, o Felipe tem. Olha isso. A pergunta é, será que os tios vão convencer o Davi a ser flamenguista? Não, não tem nem essa hipótese, né? Eu vou proibir de ver. Sabe o que vai acontecer? Ó, fala, Celeste. O Vasco vai ficar perdendo toda hora, aí o Davi vai ver que o Flamengo tá ganhando, ele vai virar. Eu também acho, eu também acho. Agora o negócio vai ficar sério. Vai rolar agora uma disputa de embaixadinhas. Tô bem inclinado, gente. Vai ser menino contra menino e menina contra menina, pra ficar justo, né, galera? É isso aí. Então vambora. Começar com os meninos, né? Porque vocês têm o risco de jogar a bola lá fora e acabar com a brincadeira. Ah, não achei graça, não achei graça disso. Bem-vindo do Davi! Vamos lá, Douglas! Mostre o seu talento! 3, 2, 1, valendo! 1, 2, 3, 4. Ah! Mostra pra galera o seu potencial. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 19! Aí, ficou difícil, hein, pai? Vou botar as crianças pra me atrapalhar ali. O pai do Davi! Vamos lá, preparado? Não tem teste, não. Vai! Valendo! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ele! Por que você não fez assim? Vai, filma, mano! Vai! Ué! Vai! 1, 2, 3, 4. Ah, agora não vale! Viu, sem pressão, como é que é? Eu boto minhas fichas na Celeste. E eu, amor? Ué, eu? Desculpa. Pra começar a disputa das mulheres, a vovó Cris. Mãe, boa sorte. Sim, cuidado com a mesa. Eu tô com um pouco de medo, gente. Eu também. Mãe, cuidado. Você acertou o fim de pedaço. Calma, mãe. 3, 2, 1. Valeu. 1. Próxima na disputa. A bita do Davi. Vamos lá, mostrar que o Botafogo ganha alguma coisa. 1, 2, 3. Gente, ela fez 3. Já ganhou. Amanda, tu não vai fazer 3. Eu não tô acreditando. A outra bisa do Davi vai jogar. Vou te pagar o bisu. Joga pra bater no joelho e depois tu bate com o pé. Já dá pra fazer 2. Vai. Já não vai ficar em último. Eu não sei nem chutar, gente. Vai. Amiga, confio em você. Amém. Mostra. Mentira! Vai ganhar o Hexa. Bora. Vai. Tem que ser descalça. Pode ser, só do jeito que você quiser. Vai. Ai, gente.
Um. Minha gêmea em ação. Vai, Celeste, mostra porque tu é minha irmã, hein? Aí ela vai fazer um mesmo. Um. Fez um. Fez um. Foi errado. Fez um. Um. Não, que cor não tem. Quem onde falou que teu tá achando? Valendo. Um. Ih! Um de novo. Agora que cor antes do dois. Um de novo. Um, gente. Cara. Aí. O Botafogo se revoltou. Espero que eu consiga. Tem certeza que quer fazer? Tu foi muito boa, vó. Assim não dá. Ficou difícil pra mim, gente. Mas vou tentar, né? 3, 2, 1. Um. Ah, não. Só mais uma, gente. 2. E perdeu pra sua vó. E o troféu da grande campeã das mulheres. Tia Glaucia chegou e disse que é capaz de fazer 3 embaixadinhas. Então vamos ver. 3, 2, 1, valendo! Agora eu tenho um brinde pra cada um, pra hora do parabéns. Muito especial, dó pra você vestir. Meu Deus, ele trouxe todas as camisas dele do Vasco. Fala sério. Toma pra você vestir. Não, amigo. Tá. É regra da festa. Pode levar pra casa, gente, pra limpar o chão. Cara, ele tem pra todo mundo. Gente. É o pano de café que tava voltando. Quem quiser um short também tem. Finalmente, gente, pelo amor de Deus. É muita ideia, é muito bolo, é muita coisa. Mas até aqui o Senhor nos ajudou. E muito obrigada a presença de todos. Foi lindo viver todos esses momentos com vocês, gente. Toda a interação que vocês tiveram, tentando adivinhar cada aniversário, assim, foi incrível. E agora vamos celebrar, né? Mais um mês de vida do herdeiro! É um, é dois, é um, dois, três! Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você. Dá trabalho mesmo. Cara, dá trabalho, gente. Mesmo fazendo uma coisinha de nada, dá muito trabalho. Nunca mas, é assim, uma coisinha de nada, né? É, ai, gente, sério. Foi maravilhoso compartilhar todos esses momentos históricos e épicos com você. Até Shrek a gente virou. E qual vocês acham que vai ser o 13º aniversário? Não, pelo amor de Deus, já falei que 13º só no trabalho, gente. Aqui já foi. Me deixa aqui nos comentários qual dos meus aniversários vocês mais amaram, assim, qual foi seu favorito? Ai, ó, eu sou muito na dúvida da ovelhinha e do Shrek. Eu amo esses dois, gente. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!